Foi isso, velho. Bom dia, galera do grupo. Galera, aqui no Tipo tremeu de novo. Agora, tremeu agora. A galera, como tá na rua aí, correu tudo pra rua. A gente desceu tudo de dentro de casa, velho. O negócio tá feio, velho. Tremeu tudo. Rapaz, o tanto de gente que tá na rua aí, ó. Saiu dentro de suas casas. O negócio tá brabo. Tremeu tudo agora de novo, velho. Só Deus mesmo. Hein? Tá feio, tá feio. Só Deus.